Se à mesa. E com isso, a partir daí, iniciarmos os outros convites, convidamos o excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal da cidade de Canavieiras, vereador Cacá Guimarães. Excelentíssimo senhor vice-presidente da Câmara Municipal, vereador Rony da Pescan. Queremos convidar também com muita honra, com muito prazer, chamar para que possa compor a mesa, nos dando o prazer de estar na cidade de Canavieiras e no lançamento deste grupo importante, Juntos por uma Canavieiras Melhor. Chamar um político testado, aprovado, político de muito respeito no estado da Bahia, que antes do momento em que ele for fazer uso da palavra, nós falaremos rapidamente sobre o perfil deste homem que sentará-se à mesa neste momento. Ricardo Rodrigues, deputado estadual. Queremos convidar também para que nos honre com a presença, para que possa sentar-se à mesa, o nosso querido, ilustríssimo amigo, ex-deputado, ex-prefeito, José das Virgens. Queremos convidar para que possa também nos honrar e, com isto, representar todas as mulheres que estão presentes, as mulheres que estão nos assistindo neste momento, convidar a excelentíssima senhora vereadora Isa Ramalho. Queremos convidar também para que nos honre com a presença neste encontro o pessoal que representa o setor jurídico, os advogados, doutor Paulo José e doutor Tiago. Essa que com certeza é uma noite importantíssima, uma noite para ficar na história da cidade de Canavieiras, quando todas essas pessoas se unem para fazer um trabalho democrático, um trabalho de muita satisfação, de muita alegria, mas sobretudo um trabalho de buscar sempre o melhor para o município. Canavieiras Melhor, com esse grupo que está sendo lançado neste momento. Nós gostaríamos de justificar algumas ausências. Nós tivemos no anúncio, tivemos como confirmação o deputado federal Neto Carleto, que representa a juventude progressista no Brasil, importante líder político, jovem atuante, e também do ex-deputado Ronaldo Carleto. Infelizmente, essas lideranças não puderão estar presentes devido ao mau tempo, deu inclusive um problema no voo em que eles tiveram que interromper a viagem para chegar até a cidade de Canavieiras, com eventos em várias outras regiões da Bahia e do Brasil, por se tratar de líderes que não só representam a Bahia, mas com importantes participações em discussões nacionais, pelos números de viagens, e aí, neste momento, fomos informados da impossibilidade da vinda de Neto Carleto e de Ronaldo Carleto, devido problemas no voo, problemas com o mau tempo, e aí achou-se melhor evitar, mas que com certeza, em muitos outros momentos, em muitas outras oportunidades, em muitas outras reuniões, vocês contarão com a presença de Ronaldo Carleto e também de Neto Carleto. Quanto ao deputado estadual Fabrício Pancadinha, da cidade de Itabuna, agora há pouco também fomos informados pelo advogado doutor Tiago, também pelos assessores da Câmara Municipal e dos organizadores do evento. Inclusive, eu posso até testemunhar, porque hoje acompanhei o trabalho de Pancadinha em Itabuna, quando ele está em um mutirão de serviços sociais nos bairros de Itabuna, com relação às chuvas, às enchentes e às inúmeras situações problemáticas que o município enfrenta. E aí, Pancadinha tinha feito um mutirão
para esse fim de semana e por esse motivo também não pôde se deslocar para Canavieiras por estar cumprindo ainda essa tarefa. Terminou tarde lá em Itabuna, não pôde se deslocar, mas mandou avisar que em outras oportunidades, em outros encontros, ele sim estará aqui em Canavieiras para poder fazer parte deste grupo Por Uma Canavieiras Melhor. Mas temos aqui muitas lideranças importantes, muitas pessoas que estão aqui para nos prestigiar, que são vocês, que são pessoas maravilhosas. Antes de nós darmos, inclusive, início aos nossos trabalhos com a fala, com a participação dos nossos convidados, nós vamos a uma chamada de vídeo, onde já está ali, a gente pode ver, o deputado federal, líder da juventude progressista no Brasil, com grande atuação, de Teixeira de Freitas para toda a Bahia, fazendo o seu trabalho de muita maestria e com muita dedicação. Então vamos ouvir a mensagem do deputado federal Neto Carleto. Boa noite a todos. Todos me ouvem bem nesse momento? Uma boa noite a todos. Infelizmente, por motivos aqui de falhas na aeronave, nós decolamos, tivemos que retornar aí para Porto Seguro. Tive um evento em Porto Seguro à tarde e estava em direção a Canavieiras. Então, queria aqui justificar a minha ausência e dizer do meu desejo de estar aí hoje, próximo, perto a cada um de vocês, em Canavieiras, essa cidade que eu tenho um carinho, uma estima muito grande. Mas quero aqui dizer Neto, estamos te ouvindo. Poder continuar aí? Não sei se. Como é que tá aí, Lu? Pode continuar, estamos te ouvindo. Obrigado. Mas queria dizer da minha alegria, da minha felicidade de ver essa união em prol da cidade de Canavieiras. Dizer que vocês podem contar comigo, que dentro em breve eu quero estar aí para a gente poder discutir propostas, discutir projetos para a cidade de Canavieiras. Eu que, na verdade, quero colocar meu mandato à disposição de cada um de vocês dessa cidade que tem tanto a crescer, tem tanto a somar com esse grupo que está aí presente, que eu tenho certeza que tem um potencial muito grande. Eu queria aqui saudar a Cacá, nosso presidente da Câmara, saudar os vereadores Rony da Pescão, deputado Neto, continua aí nos ouvindo. Se o senhor estiver nos ouvindo, pode seguir falando, que às vezes o vídeo pode travar, mas o áudio às vezes torna-se possível. Esse evento hoje. Muito obrigado. Ok, então muito obrigado, deputado federal Neto Carleto, devido aí ao péssimo sinal da internet, a gente entende. Então, deputado, fica combinado, portanto, deputado, o senhor grava um vídeo, envia aqui para a comissão organizadora, que nós iremos exibi-lo logo que possível. Um abraço, Deus abençoe, que o senhor possa seguir com seus trabalhos e seguir defendendo os interesses da Bahia, os interesses aqui da região sul, que o senhor possa continuar fazendo aquilo que vem fazendo com seu mandato lá em Brasília, honrando os milhares de votos que o senhor pôde
adquirir nas urnas e que, com certeza, as comissões de todos os setores da nossa República agradecem a sua participação. Forte abraço, deputado. Aguardamos o seu vídeo. Podem contar comigo. Estou muito feliz em participar, ser parte desse grupo, em dizer da minha alegria de ver essa união em prol de Canavieiras. Quero aqui abraçar calorosamente a cada vereador que faz parte desse momento hoje. Mandar um grande abraço também ao deputado Ricardo Rodrigues. E vou aqui gravar o vídeo para que a gente possa falar um pouco melhor aí para a população de Canavieiras, dos nossos projetos, das nossas propostas. Dizer que o nosso gabinete em Brasília está à disposição desse grupo. E quero aqui também deixar um abraço do deputado Ronaldo Carleto, que hoje é o presidente estadual do Avante, e não tenho dúvidas de que o Avante também vai fazer parte dessa composição, vai estar no sentido de ajudar esse grupo a poder trazer benefícios, trazer melhoria, trazer desenvolvimento, trazer progresso para o município de Canavieiras. Podem contar sempre comigo, um grande abraço a todos e vamos em frente. Um abraço, Neto Carleto. Bom, queremos também registrar e informar, né, da formação desse importante grupo com as presenças dessas pessoas que também tiveram, né, os seus nomes avaliados nas urnas pela população de Canavieiras e que estão exercendo mandato de vereador aqui nesse poder. Vereador, além dos vereadores que já compõem a mesa, Cacá Guimarães e Rony da Pescan, presidente e vice-presidente, também o vereador Nizão do Social, que está aqui presente e faz parte desse grupo, vereador Cosme também, muito obrigado, Cosme, também o vereador Cleonildo, vereador Cleonildo está aí em mais um mandato, com a sua experiência, faz parte também desse grupo a vereadora Isa Ramalho e o vereador Lesseps. Vereador Lesseps, que também agora há pouco tomamos conhecimento, fomos informados da sua impossibilidade de vir nesta noite participar desse encontro, por estar passando também por problemas de saúde, está fazendo, portanto, alguns tratamentos e nesta noite, infelizmente, o vereador Lesseps não pôde vir e mandou, portanto, o seu abraço às pessoas que estão presentes, mandou um abraço a todos que estão unidos neste grupo. Então, saúde e paz. Muito obrigado, vereador Lesseps. Queremos também convidar para que possa nos honrar com a presença e compor a nossa mesa aqui, convidar a ex-vereadora do município de Canavieiras, importante liderança política, que também representa muito bem as mulheres simples, humildes deste município. Convidar a assistente social, ex-vereadora Dalva da Pescan. Queremos aqui agradecer as presenças de Aldo Ramos, Zé Maia, Valfarma, também do Adalberto, do Alana, obrigado Marcelo e Lorena, Gabriela Material de Construção, Diego Dias, ex-vereador do município, o famoso Caboclo, muito obrigado pela presença, ex-vereador Caboclo, também já vai comprar a mesa conosco aqui, a ex-vereadora Dalva da Pescan. E a gente vai, no decorrer do nosso evento, nosso encontro, lembrando das presenças aí de Paulo Simões, artista plástico, ex-secretário de Cultura do município, também está a presença do Diflá, recém-titularizado canaverense, recebeu o título de cidadão canaverense, nosso amigo Diflá, que de Picuí, agora também é cidadão de Canavieiras. A equipe de sonorização, a equipe de som, João e toda a equipe, o nosso muito obrigado pelo trabalho de vocês todos. Muito obrigado pela presença, Ted Loureiro e a todos que estão presentes. Vamos, nesse momento, pedir a todos que, de pé, possamos ouvir a execução do hino nacional brasileiro.
o nosso peito a própria morte. Ó pátria amada, Holanda, salve, salve. Brasil, um sonho intenso, um raio vívido de amor e de esperança, a terra desce. Sem teu formoso céu, risonho e límpido, a imagem do cruzeiro resplandece. Gigante pela própria natureza, és velho, és forte, pátria do Colosso. E teu futuro espelha essa grandeza, terra adorada. Entre outras mil, és tu, Brasil, ó pátria amada. Dos filhos desse sol, és mão, gente, pátria amada, Brasil. Aí, portanto, a execução do nosso hino brasileiro. Partidos Avante 70, Progressistas, PSD e Solidariedade. Quatro partidos importantes da nossa República, quatro partidos com representatividade não só na Bahia, como em Brasília e nos demais estados da federação, com grandes líderes e que hoje estão juntos conosco nesta grande festa democrática aqui na cidade de Canavieiras. A gente vai também agradecer pela presença, Tupi Martim, vejo ali, Tupi Martim, que faz suas divulgações também das informações do município, Marconi está ali presente também, agradecer também pela presença, né, do professor matemático Gustavo, está ali presente, obrigado professor Gustavo, matemático presente aqui, agradecer a Eliu Matos também, que está com esse grupo e que também entrou em contato conosco para que estivéssemos aqui hoje, então um abraço, muito obrigado, Eliu Matos e toda a comissão organizadora, a psicóloga Maria Tereza, a todos os funcionários desta casa, a todos os servidores que estão aqui presentes, prestigiando, acompanhando atentamente, ao nosso barbeiro ali presente ali, um grande trabalhador, um grande artista, na hora de fazer a barba e o cabelo das pessoas, né? Está aí presente ali. Bom, eu quero nesse momento, claro, que a gente sabe que é importante que nós estejamos unidos e sempre com os pensamentos elevados para o nosso Senhor Jesus Cristo. Então, eu quero pedir à minha querida amiga, ex-vereadora Dalva da Pescan, que faça aí, né, uma oração, que faça uma mensagem, uma palavra de Deus, para que possa abençoar esta noite.
Boa noite a todos e a todos. Eu vou deixar uma palavra aqui no livro de Isaías. Isaías 43. Mas agora sim, diz o Senhor, que te criou, ó Jacó, que te formou, Israel, não temas, porque eu sou o seu Deus, te chamei pelo teu nome, tu és meu. Quando passares pelas águas, estareis contigo, e quando passares pelo fogo, ele não te queimará. Quando passares pelo fogo, ele não te queimarás, nem a chama arderá em ti, pois eu sou o Senhor teu Deus, o Santo de Israel, o teu Salvador, dou do Egito por teu resgate e sabe por ti, visto que eu preciso de ser honrado aos meus olhos, porque te amo, e darei homens por teu povo, pela tua vida. Não temas, porque eu estou contigo, e trarei a tua descendência ao Oriente, e até juntarei o Ocidente. Direi à noite, o norte, ao sul, e o retenha e trazei meus olhos de longe, minhas filhas das extremidades da terra. A todos os que são chamados pelo meu nome, os quais criei para a minha glória e os quais formei e fiz. A palavra diz aqui, né, que nós somos filhos de nosso Deus, do Deus Altíssimo. Ele nos criou, nos formou e nos ama. Então, isso aqui, essa palavra vem dizendo... É o que significa o amor. O amor é isso que está acontecendo aqui, a união, né? Então, aqui eu quero agradecer ao Senhor por mais essa oportunidade e dizer para vocês muito obrigado por esse carinho e por essa união. Um abraço. Valeu, Dalva. Obrigado, Dalva, por estar aqui também na Brilhantando e trazendo essa mensagem importantíssima do nosso Senhor Jesus Cristo. Queremos agradecer, registrar as presenças da senhora Diala Magalhães, Bernivaldo Santos, Pabiel Fábio Micael, Juan Leite, Isla Braga, esposa de Tiago Bianchi, do Jurídico, Romeu da Pescan, nosso amigo Romeu da Pescan, que também faz um trabalho espetacular no esporte também, com os seus empreendimentos, gerando emprego na pesca e com investimentos do Society Club, que valorizou bastante aquela área. Parabéns, Romeu da Pescan, pelo grande trabalho que vem fazendo no município, junto com sua família. Mari Carla e da Ajuda, obrigado pela presença, Mari Carla e da Ajuda, filha e esposa do vereador Cacá Guimarães. A gente agradece a presença aqui, nosso amigo Jorge aí da Lira, José Silva Pintor, né? Também eu ouvi a voz aqui de Jorge Alain, está presente aí, né? Popular Dó. Eu vi. Dó. Obrigado, Dó. Dó que é uma figura maravilhosa, todo mundo conhece. E filho de um dos grandes músicos que Canavieiras teve, o saudoso Julinho Xaxá. Então, um abraço a todos. Bom, e nesse momento a gente vai, portanto, iniciar com as falas dos nossos convidados, dos líderes políticos, dos líderes locais, que estão unidos e que estão fazendo desta noite e deste encontro um marco histórico para a política de Canavieiras. Eu quero começar chamando para que possa fazer uso da palavra, para que possa falar da importância da criação deste grupo, da importância de todos estarem juntos com uma experiência legislativa, vereador eleito, reeleito, com um trabalho especial na cidade e na zona rural. Filho da minha amiga, dona Ivone, vou chamar aqui vereador Cleonildo. Me
mandaram para o lado esquerdo. Eu não sou esquerda, não, viu, gente? Pelo amor de Deus. Boa noite a todos. É uma satisfação, uma honra e, na verdade, uma responsabilidade muito grande. Né? Ser o primeiro orador, depois de ouvir o mestre de cerimônia, fica até difícil começar um discurso. Mas tenho certeza de que o objetivo principal nesta casa, nesta noite, é algo importante e algo inédito que está acontecendo em Canavieiras. Essa união, qual nunca visto em Canavieiras antes. Todos os vereadores, todos que passaram por aqui, muitos até falaram em fazer união e que saísse daqui um candidato a prefeito. Sabemos que isso nunca aconteceu. Um vereador se tornou prefeito, mas colocado por um outro prefeito em um momento oportuno, mas não que fosse feita uma união. E hoje aqui, esses vereadores, faltando aqui apenas o Lesseps, estamos todos nesse mesmo pensamento em prol de uma Canavieiras melhor. E para que isso aconteça, inicialmente, nós temos que primeiro colocar o dono de todas as coisas diante de tudo, que é o nosso Deus. Sem a direção dele, pode ter certeza que não tem grupo certo. Sem a direção e o aval de Deus, não tem união certa. Deus, primeiramente, ele tem que estar abrindo caminho e outorgando a estes vereadores aqui verdadeiramente uma união e um propósito único, que é governar Canavieiras. Diante que nós estamos vendo um atual governo e até mesmo outros governos que por aí passaram, muitos não se preocuparam, quem sabe até mesmo todos, em uma Canavieiras melhor. Fazer pagamento de funcionário, cumprir com obrigações, para mim isso não é ser um bom prefeito, não é ser um bom gestor. Ser um bom gestor tem que se fazer algo mais, é gerar emprego e renda, é desenvolver, é colocar uma cidade no rumo do progresso, é o fazer o diferencial. E nossa cidade, ela está carente de uma pessoa desse nível. Até então, temos votado em pessoas que prometem, que têm planos de governo, mas não tem o objetivo que é progredir esta cidade. O plano de governo é um papel que aceita qualquer coisa, que registra no cartório, mas que o cartório, nenhum juiz, nenhuma comarca até hoje, obrigou um prefeito a cumprir com suas promessas de campanha. No dia que isso acontecer, as cidades começam a melhorar. E hoje, nessa união, se não for em prol de uma Canavieiras melhor, pode ter certeza que eu não estaria e nunca vou estar em um projeto de pessoas, um projeto no singular, mas um projeto no plural, um projeto para todos, um projeto de um desenvolvimento coletivo. É esse o projeto. Se falar aqui para o vereador se reeleger ou para o outro vereador se reeleger, eu não estaria nesse projeto, gente. O meu projeto não é isso aqui, o meu projeto é Canavieiras. No dia que Canavieiras for uma cidade altamente sustentável economicamente, pode ter certeza que aí eu já vou ter descansado, porque o meu objetivo já foi alcançado. Mas, enquanto isso, eu estarei doando a minha vida, a minha saúde, tudo o que eu tenho em prol de uma Canavieiras melhor. Quem me conhece sabe do meu trabalho, sabe do meu desempenho em prol dessa Canavieira, mesmo sem a caneta na mão. Imagine a pessoa com a caneta na mão, com a determinação e a vontade de fazer esse município crescer. É difícil, mas não é impossível. E aqui esses vereadores que se prontificaram a lançar o seu nome na candidatura do Executivo, eles têm coragem, eles têm objetivo. E não aqui apenas porque tem o deputado que o apoia, porque tem aquele representante político em nível nacional, mas primeiramente tem que ter o objetivo principal, que é transformar Canavieiras. Quando não se rouba, já é um meio caminho. Quando não se rouba, já é meio caminho andado. Já se pode fazer muita coisa. Já se sobra dinheiro. Um município que hoje arrecada, em média, 9 milhões, já dá um dinheirinho suficiente para começar a tirar Canavieiras da lama. Mas digo para você, Cacá, você, Rony, e todos nós, vereadores, embutidos nesse mesmo projeto, que a união faz a força. Agora, é saber amar e cuidar desse povo. Tenho certeza que não tem ninguém melhor do que vereador, que conhece as fraquezas, os limites de todo o nosso povo,
as necessidades. Não é apenas chegar, pular de paraquedas dentro de, um executivo e achar que vai resolver o problema sem conhecer a dor, sem saber o frio e a fome que aquele lá está passando. É muito bom você chegar e dizer, ah, eu já tive dificuldade na minha educação, já tive dificuldade na minha, no meu percurso profissional, mas não sabe o que é frio, o que é fome, como essa população passa. A população anseia apenas um gestor, porque até aqui nós tivemos prefeito, mas nós queremos um gestor gerindo Canavieiras como realmente ela precisa ser gerida. Eu vou ficar só até aqui, porque senão vai prolongar muito. Eu agradeço a todos. Estamos juntos em pró de dias melhores por Canavieiras. Muito obrigado. Valeu, obrigado, vereador Cleonildo. Banda Silva, é isso? Vendo ali a camisa, né, o sambão aí, pessoal do sambão. Aquele abraço. Um abraço a pastor Adalberto, está aí presente também. Pastor Adalberto, Renato do ônibus, meu amigo Renato ali presente, já vi o Renato ali, também Cibele, está aí também trabalhando aqui, dando participação nesse evento especial. A gente manda um alô para Carlos, chefe da contabilidade, e sua esposa Tatiana, que recente recebeu o título aí de cidadã. A Tatiana que recentemente, ah, é a Tati Bistrô, né? Minha amiga Tati está aí presente aí ao lado da sua querida filha, nossa querida Loiane, obrigado pela presença de vocês todos. Bom, e neste momento, nós vamos agora chamar para que possa também nos honrar com a sua fala, com a sua participação, com a sua declaração de apoio, de união, de crescimento, de formação deste grupo, juntos por uma Canavieiras melhor. Vamos ouvir este jovem na política, iniciando a sua carreira com uma vitória surpreendente e que vem fazendo um trabalho não só no social, como no esporte, como um todo, em todas as áreas do município. Trabalhou e trabalha ainda hoje em oficina, levando o trabalho e prestando serviço às pessoas que procuram pelos seus trabalhos. Falará nesse momento, agora com vocês, o vereador Nizão da Saúde. E também do social. Eu deixo aqui meu cordial boa noite. Em nome de todos vocês que compareceu aqui, para mim é uma imensa felicidade estar aqui agora, nesse momento, para estar fazendo esse discurso aqui. Eu não sou aquele bom orador, igual meu colega Cleonildo, né? Mas eu quebro um galho. Eu quero falar para todos vocês, quando eu resolvi fazer parte desse grupo, porque a nossa cidade está necessitando realmente de uma Canavieiras melhor. Porque eu ando em todos os bairros dessa cidade, entendeu? E a situação que a nossa cidade se encontra, para falar a verdade para vocês, é crítica. É crítica. Só quem sabe é quem anda nos bairros, porque quem não anda nos bairros não sabe. E eu estou falando para vocês porque eu ando, converso com as pessoas, ajudo nas minhas possibilidades, entendeu? Abraço a causa do esporte, abraço a causa do social, nas minhas possibilidades. Então, eu junto com esse grupo, vereador Rony, vereador Cacá, vereador Cleonildo, vereador Cosme, vereador Lesseps, que não se encontra aqui nessa noite, porque está doente, vereadora Isa, vocês podem ter certeza, as pessoas, esses vereadores que estão aqui, vocês podem ter certeza que esses vereadores vêm representando vocês muito bem. É os vereadores que têm compromisso com vocês,
Aqui não são os vereadores, aqui, esses vereadores, esses sete vereadores, não, não são os vereadores que estão aqui para se corromper, não. É os vereadores que estão lutando pela Canavieira melhor. É os vereadores que têm compromisso com Canavieira. E eu tenho orgulho de fazer parte dessa bancada de vereadores. Tenho orgulho. Se eu quisesse fazer parte da bancada do prefeito, eu estava lá. Porque eles me chamam direto, mandam mensagem. Mas sabe por que eu não estou lá? Porque realmente o prefeito de Canavieira não tem compromisso com o povo daqui. Não tem compromisso. Que eu falo para vocês, porque se eles tivessem compromisso, eu estava lá. Eu estava lá, porque eu estava sendo beneficiado. E muito beneficiado eu estava sendo. Não era financeiramente, não. Estava sendo beneficiado, ajudando as pessoas. Ônibus para a congregação de igreja, eu conseguia. Um ônibus para transporte de time de futebol, eu conseguia. Todos vocês sabem disso. Sempre lutei por vocês. Mas quando eu vi que as coisas não estavam andando da maneira certa, o que foi que eu fiz? Não sou eu que preciso, não. Não adianta, minha barriga está cheia e você está vazia. Não adianta. Eu fui eleito para poder representar todos vocês. Eu não fui eleito para representar minha família, para representar meus parentes. Não, não fui eleito para isso, não. Então, eu quero falar para todos que eu tenho um compromisso de ir com esse grupo aqui, que eu tenho certeza que o prefeito vai sair desse grupo aqui. O próximo prefeito vai sair do nosso grupo. Isso aí vocês podem ter certeza. Que eu tenho totalmente certeza que no nosso grupo aqui vai sair o nosso candidato. Eu vou estar aqui para estar abraçando a causa. Qualquer um que seja. Pode ser Rony, pode ser Cacá ou pode ser Zairo Loureiro. Qualquer um desses três que pontuar, eu vou vestir a camisa e vou para a rua lutar por qualquer um, Rony, por qualquer um, Cacá, de vocês. Pode ter certeza disso. E nada vai me corromper, não. Sabe por quê? Porque se eu tivesse de me corromper, já tinha me corrompido. Eu já tinha. Eu já tinha me corrompido porque eu tive proposta para me corromper. Mas só que eu tenho dignidade e tenho caráter. Eu vim de família pobre, e muito pobre. Já passei necessidade. Hoje eu não passo mais, graças a Deus. Deus me deu hoje até para me ajudar as pessoas que não têm. Quem tem Deus no coração tem tudo. E quem não tem Deus no coração não tem nada. E eu tenho Deus no meu coração. Quando eu estiver em pé, eu vou estar lutando pela população de Canavieiras. Muito obrigado, que Deus abençoe a todos vocês. Valeu, obrigado, Nizão do Social, fazendo parte do grupo Juntos por uma Canavieiras Melhor. E dando sequência, vamos convidar agora, para que possa falar com os senhores, para você que está em casa, nos assistindo, através do canal, das redes sociais do Juntos por uma Canavieiras Melhor. Nós iremos repercutir depois no nosso canal no YouTube, blog Paulo José. Mando um abraço a vocês todos, que estão em todos os lugares da cidade. Cidade de Canavieiras, a vocês os bairros Sócrates Rezende, Birindiba, Antônio Osório, Tancredão, Augusto Reis, João Fonfon, Cidade Nova, a você da Ilha do Gado, a você da Ilha de Atalaia, a você do Pedro Menezes, a você do Augusto Reis, a você do Tancredão, do São Sebastião 3X, a você de todos os lugares. Daqui a pouquinho, mandar um alô também para as pessoas da zona rural, que eu vou lembrando também aqui dos distritos, dos povoados,
amados, que muito também me ouviram através dos programas de rádio e que ainda nos acompanham. Porque agora vamos ouvir com muita alegria, jovem vereador, com um passado também maravilhoso, trabalhou numa grande rede hoteleira, lá fez seu nome com grandes amizades, com grandes trabalhos, chegou à política partidária, disputou as eleições e hoje é vereador de vocês, Cosminho. Começo a minha fala agradecendo ao nosso Criador por esse momento especial, momento único. E quero saudar a mesa em nome do nosso deputado Ricardo Rodrigues, os nossos advogados, Tiago, doutor Paulo. Aqui se encontra também uma parte da minha família, amigos, empresários, lideranças aqui presentes ou representadas, e todas aquelas pessoas que estão nos assistindo através das redes sociais, minha cordial boa noite. Boa noite esta, presidente Cacá, vice-presidente Rony, e nobres colegas e colega, e todos que estão presentes. Confesso para os senhores e senhoras que aqui se encontram, e mais uma vez, aquelas pessoas que estão nos assistindo através das redes sociais, que não puderam se fazer presente, momento de alegria. A importância da união, deputado, é muito grande. E aqui, neste momento, estamos começando a grande caminhada. E o difícil para uma grande caminhada é o primeiro passo. E este primeiro passo aqui está sendo dado. Primeiro passo esse que queremos resgatar o turismo, o desenvolvimento da nossa querida Maracanã Vieiras. Essa é a minha vontade, essa é a nossa vontade. Eu tenho certeza absoluta que a maioria dos munícipes tem essa vontade de ver Canavieiras voltar a crescer. Canavieiras é uma grande cidade, uma cidade de grande história. Sempre estou batendo nessa tecla, deputado, que depois de Ilhéus e Itabuna, é a terceira maior cidade da região. E quanto com vosso apoio, eu sei que Vossa Excelência é o primeiro mandato, mas que tem feito muito, foi vereador, foi prefeito do Lapão por muitos mandatos, e agora, como deputado estadual, ao lado desse grande homem, o nosso vice-presidente, e de todos nós, vereadores. Diga-se de passagem, quando estivemos na nossa capital, e Vossa Excelência, no vosso gabinete, deu o vosso número, bem assim como do vosso assessor, para todos os vereadores que estavam presentes. Eis aí a importância, a preocupação de um grande homem, de um grande político. E digo para os senhores e as senhoras que estão nos ouvindo nesta noite, vamos continuar. Eu peço, vamos continuar orando, buscando a Deus, pedindo sabedoria, orientação, para que assim possamos seguir os vossos caminhos. Eu não tenho dúvida, para nós que somos temente a Deus, somos brasileiros, não vamos desistir dessa caminhada. E com certeza, digo mais uma vez, os caminhos são longos, as lutas são árduas. Entretanto, em nome de Jesus, seremos vitoriosos. A todos um forte abraço, um grande beijo no coração e vamos à vitória. Valeu, muito obrigado, vereador Cosminho. Nesse grupo, juntos por uma Canavieiras melhor, buscando sempre o melhor, como o próprio slogan. A própria marca desse grupo já diz na sua frase, juntos por uma Canavieiras melhor. Canavieiras que espera sim melhoras, que espera sim um crescimento real, que espera sim atendimentos reais e que espera sim que o seu turismo, que as suas todas as conquistas outrora sejam reforçadas e que voltem com cara nova, com roupa nova, trazendo sempre o melhor para os munícipes. E neste momento, agora, nós queremos convidar, mandando um abraço a vocês do Antônio Osório, do Jardim Burundanga, a você da Berindiba que nos assiste, a você do centro, aos comerciantes que nos assistem, a vocês que estão em suas casas assistindo a este encontro nas redes sociais, juntos por uma Canavieiras melhor, ao pessoal que está conseguindo também nos acompanhar na Transoricana, inclusive mandar
abraço ao pessoal da Transuricana, que é um canal que tem no Instagram, que faz um trabalho de áudio, vídeo muito interessante. Então, um abraço ao pessoal da Transuricana no Instagram. Um abraço a todos que estão presentes aí em toda essa zona rural, a você de toda a Transuricana, do Cubículo, de Oricana, a você de Pimenteiras, Perelândia, Era Nova, Ramal de Barreiros, Amarelos, da Curva do Leão, a você do quilômetro 18, a você que nos acompanha nas Dragas, a você que acompanha em Puxim, Oiticica, a você no Sarampo, Lava Pés, a todos vocês, o nosso muito obrigado por estar nos acompanhando. Vamos, nesse momento, aqui, dar sequência a esse encontro e a esta grande festa democrática. Queremos convidar para que possa falar com os senhores, trazendo a representatividade feminina, trazendo o trabalho social, com um trabalho feito com muita maestria, à frente da PAI por muitos anos, cuidando das nossas crianças estudantes especiais, cuidando dos nossos autistas, cuidando das pessoas com seus problemas visuais e tantos outros problemas, cuidando das crianças, cuidando da comunidade. Portanto, vamos ouvir, representando as mulheres, as mães, as tias, as vós, as madrinhas, representando as bisavós, representando as mulheres em geral, a nossa querida Isa Ramalho. Boa noite a todos. Quero agradecer e cumprimentar nossos visitantes, o deputado Ricardo, o ex-deputado José das Neves, e através de vocês cumprimento toda a mesa, meus colegas vereadores, funcionários e os assistentes. Em nome da minha querida Roberta, que hoje está aniversariando. Roberta, para você, parabéns. É uma nossa amiga que é surda. Quero agradecer a todos os presentes e convidar para juntar com a gente por uma Canavieiras melhor. Por uma Canavieiras com mais dignidade, por uma Canavieiras com uma saúde melhor, com assistência social melhor, com uma inclusão melhor. Ora, coisas que tivemos no passado muito boas que hoje não temos. Exemplo, o turismo. Como é que nossos jovens podem fazer uma faculdade com tanto sacrifício, com tanto ônibus quebrado todo dia, e depois a gente não poder dar emprego a eles. Então, vamos juntar todos, todos mesmo, e fazer uma Canavieiras melhor. E como é que a gente faz? Escolhendo uma pessoa que realmente se preocupe com vocês. Porque não adianta, uma vez no ano, dar um colchão e uma cesta básica. Nós precisamos de emprego, de geração de renda. E, para isso, para Canavieiras alavancar, realmente tem que ser através do turismo. Só assim a gente vai poder ter todas as outras coisas, como saúde, educação e dignidade para todos nós. Boa noite, obrigada. Oi. Valeu, obrigado, vereadora Isa Ramalho. Falando aí em nome de todas as mulheres da cidade de Canavieiras, das nossas estudantes, das donas do lar, das funcionárias, né, de todas as mulheres. Em geral, nosso muito obrigado, né, pela fala, pela participação nesse encontro.
Daqui a pouco a gente vai ver aqui mais algumas mensagens estão chegando. Bom, nesse momento agora nós vamos dar sequência a esse momento da democracia, a esse momento de fortalecimento de um grupo que mostra disposição, vontade e coragem para transformar Canavieiras naquilo que ela merece e nesses seus 132 anos de emancipação político-administrativa. É importante que nós acordemos para a necessidade de nos próximos anos de aniversário, possamos de fato dar bons presentes, boas realizações e boas obras para esse município. É por esse motivo que eu quero convidar agora, para que possa falar, não só em nome da juventude da cidade de Canavieiras, mas com seu breve histórico político, com seu breve histórico familiar, com as grandes realizações que todos nós sabemos, quando faz as grandes festas no Parque Cavalo de Ouro, das grandes festas que são realizadas, dos grandes shows realizados nesse município, shows que esta cidade tanta saudade sente, dos shows maravilhosos que tantos turistas, que tantos visitantes, que o comércio fortalece, que a todos estimula e que a todos convida. É por esse motivo que nós vamos convidar aquele que você sabe, que já trouxe para esse município, Calypso, Calcinha Preta, Magníficos, tantos outros cantores maravilhosos com estouro total em todo o Brasil, com bilheteria acessível, com acesso a todos, dando oportunidade a você que faz a unha, a manicure, a cabeleireira, a você do comércio, a você que trabalha em todos os setores, desde os grandes comerciantes desse município até o catador de latinha, com as festas, com os eventos realizados por este jovem. Vocês sabem que Canavieiras tem muito a ganhar, como também na geração de emprego, no estímulo aos pescadores, marisqueiros, marisqueiras e toda essa turma de trabalhador, de guerreiros e guerreiras do município, pelas grandes festas populares, pelas grandes realizações, pela luta, pelos projetos e pela coragem de encarar o sistema. Não fosse isso, certamente teríamos um grande réveillon, teríamos uma grande festa, mas foi esbarrado pela força maior de alguém que não permitiu que isso acontecesse. Mas Canavieiras está de olho neste jovem que coloca o seu nome junto por uma Canavieiras melhor, Rony da Pescan. Boa noite, minha amada Canavieiras. Boa noite a todos vocês e o meu agradecimento a vocês que estão aqui presentes nesta casa. Vocês têm coragem de mostrar o rosto que estão insatisfeitos com essa gestão que hoje está aí nesta prefeitura. Uma gestão, deputado, que não olha para a necessidade deste povo, deste município. Começo o meu discurso agradecendo a vocês, meus caros colegas vereadores, por estar juntos nessa batalha. A você, deputado, a Vossa Excelência, meus agradecimentos são grandes e no final vou relatar. A meus pais, meu muito obrigado pela criação que me deste. A minha mãe, a meu pai. Esses são os ensinamentos mais fundamentais na vida de um ser humano. E hoje, confesso que a emoção toma conta de mim. Canavieiras, vamos reviver os tempos bons, os tempos de Almimelo, os tempos de Zário, que nesta Canavieiras deixou um legado e uma saudade imensa. Cacá, Deus coloca desafios para aqueles que conseguem superar. Meu irmão, vamos superar esses desafios colocados sobre os nossos caminhos e tenha certeza que a vitória virá neste grupo. Independente de quem for o candidato dentro deste grupo, o meu comprometimento será o mesmo e tenha certeza
que se tem uma coisa que eu tenho nessa vida é palavra. Passamos isso na eleição da presidência desta casa, ao qual deixei Vossa Excelência tranquilo que não se preocupasse com a minha pessoa. Uma juventude na política, ela se constrói, mas não é porque é jovem que o político não tem que ter palavra, não tem que ter coragem. E na minha campanha para vereador, deixei claro que eu tinha coragem, força e honestidade acima de tudo. Este cidadão que hoje se encontra nessa prefeitura, por várias vezes, tentou me atrapalhar. Mas o meu Deus, ele anda sempre à frente da minha pessoa e vai desviando esses obstáculos que ele coloca. Canavieiras, vivemos um descaso. As secretarias não estão em funcionamentos adequados. Não temos saúde, não temos educação, não temos infraestrutura, não temos turismo. O que é que falta mais em Canavieiras? Então, gente, vamos acordar. A todos vocês que estão aqui presentes e nos ouvindo, vamos acordar que o momento está chegando. É o momento de mudança. Né? Não se pode, deputado, se mendigar um raio-x que está comprado desde 2016 e esse infeliz, ele não tem a coragem de instalar para que os usuários possam usar neste município. A gente não pode ter que uma gestante para poder dar à luz um momento de vida desse para uma mulher, para um pai, ter que mendigar a ele o apoio dele para poder se ter o direito de se ganhar um neném aqui, um bebê neste hospital, porque, infelizmente, ele não contrata médicos capacitados e especialistas nessa área, porque ele é médico e botou uma cláusula que ele faz os partos de emergência. Então, virou um parto eleitoral. Mas ele não vê que, nessa maldade dele, ele está atrapalhando e matando vidas naquele hospital. O meu posicionamento com ele, com 4 meses de mandato, fui eleito no palanque dele, mas a honestidade que meus pais me ensinou, percebi que ele não era o cara ideal para caminhar ao lado dele. E, por isso, rompi com ele e, até hoje, me mantenho de pé e com minha cabeça erguida. Muitos falaram, você não vai aguentar lidar contra uma máquina. E aqui hoje estou, preste a vencer o meu mandato, mas de cabeça erguida. A Vossa Excelência, deputado, honro muito e esta casa sabe o carinho que eu tenho pela Vossa Excelência. Aqui dentro desta casa existem vidas que o senhor me ajudou a salvar. O senhor, quando eu me relato a Vossa Excelência, na eleição ele já estava eleito e precisei de um apoio dele, acredite, no dia da eleição do segundo turno. Às 3 horas da tarde, a tia de um funcionário desta casa precisou de um apoio. E eu, meu Deus, dia de eleição, como é que eu vou achar o meu deputado? E na primeira ligação, ele me atendeu. Com 40 minutos, a tia da esposa do nosso amigo LU já estava tudo resolvido, encaminhando para uma devida UTI. Então, veja o caráter desse cidadão. Uma pessoa que eu, para buscar um deputado para me apoiar, eu buscava uma pessoa nova. Mas, acima de tudo, Ricardo, uma pessoa honesta e digna como eu. Por isso, encerro o meu discurso aqui e digo, pode ter certeza que buscarei e colocarei o meu nome à disposição como outros nomes, independente de quem for, pode ter certeza que estaremos junto com Cacá, Zário e quem é que for candidato dentro desse grupo. Deus abençoe a todos vocês e uma boa noite. Valeu, Rony da Pescan, vice-presidente do Poder Legislativo aqui da cidade de Canavieiras. Muito obrigado por estar nesse grupo que forma certamente uma grande frente política, um grande bloco parlamentar de olhos em 2024 voltados para o bem-estar de toda essa comunidade. A gente agradece pela irresistível presença de Juliana Nascimento, está ali presente, a esposa do vereador Rony da Pescan. Thaisa Loureiro, conselheira tutelar, filha da vereadora
Isa Ramalho. Também agradecer pela presença, Mateuzinho. Daniel Matos, que representa Gabriela Multimarcas. Agradecer também o pessoal de Pedra Alta, a todos lá de Pedra Alta, que também é importante povoado, distrito aqui do nosso município, o pessoal da Transuricana, o pessoal que faz um trabalho muito bom, né, com fotos, com vídeos, enfim, e que deu, inclusive, uma cobertura muito boa durante o período das enchentes, com salvando as pessoas e colaborando para que nós chegássemos, né, ao melhor resultado possível. Um abraço, meu amigo Henrique Queiroz, né, o Henrique de Sapinho está aí presente também, que certamente está acompanhando atentamente a esse encontro. Agora, vamos chamar para que possa falar também conosco, para que possa se dirigir não só a todos os presentes, mas para as pessoas que estão nos assistindo nesse momento, em sua casa, em seu trabalho, em qualquer lugar desta cidade, enfim, do Brasil, porque a internet não tem muros, do mundo. Nós vamos convidar este político com grande experiência, tendo, inclusive, vários mandatos como deputado estadual e como prefeito também da cidade de Irecê, um dos grandes municípios importantes do interior baiano. Nós queremos convidar para que possa falar da força, da demonstração de apoio, de estar caminhando lado a lado, ombreado com esses líderes locais. Vamos ouvir o experiente político, ex-deputado e ex-prefeito José das Virgens. Destrenado, né? Eis é ex. É, muitíssimo obrigado pela recepção cívica, política, musical. Para quem vem a primeira vez, como eu estou vindo, a Bahia é muito grande, e a gente, Ricardo e eu, somos... Vocês são do Sul, nós somos do Norte. Então, imaginemos a distância, né, nessas estradas, que tem melhorado, diga-se de passagem, as rodovias estaduais. Transporte sobre rodas, não é de avião, é transporte sobre rodas. E lá no Norte da Bahia, que tem Juazeiro, que tem Jacobina, que tem Seabra, que tem Irecê, Lapão, Gabriel, Lapão, a terra de Ricardo, a 10 quilômetros de Irecê, 10 quilômetros, pertinho de Irecê, já está quase emendando uma na outra. Uma das cidades que mais desenvolveu na região, que ele foi prefeito, 4 vezes prefeito, 1 vez vice-prefeito, e agora, graças, inclusive, ao apoio de vocês, de 400, aproximadamente, votos, cidadãos e cidadãs, em pleno gozo dos seus direitos eleitorais, sob a liderança de Rony e dos seus colaboradores, garantiu a vitória que eu também ajudei a construir de Ricardo Rodrigues do Lapão. 55 mil votos. Parabéns, Ricardo. E sinto-me honrado em estar hoje, embora tenha sido deputado 3 vezes, de 98, fui eleito a primeira vez, e fui eleito por 3 vezes consecutivas, cheguei à vice-presidência da Assembleia Legislativa da Bahia, ajudei a eleger Jacques Wagner, na sua primeira eleição, aquela eleição surpreendente, ajudei a eleger Lula, Dilma, passei 40 anos no PT, dos mais velhos fundadores do PT, eu sou o mais jovem, e dos mais jovens, eu sou o mais velho.
Porque em 1980, senhores advogados, senhores vereadores e senhora vereadora, população canavieirense, com 18 anos eu me filiei ao PT. Com 18 anos, meu pai me levou num cartório em Irecê para que eu fosse emancipado civilmente, para que eu pudesse contrair empréstimo de banco, custeio agrícola, plantar como Ricardo plantou, capinar como Ricardo capinou, pegar em capinadeira, fazer pequena irrigação, estudar na escola agrotécnica. E, enfim, é uma história bonita. E eu trago um pouco dessa história do norte, da Chapada Diamantina, para esta região que nós estamos aqui, que fora do eixo Ilhéus e Itabuna, eu estou surpreendido. Olha que nós estamos no sul da Bahia, que eu diria que é o extremo sul do sul, limite com o extremo sul da Bahia. Um município que dá 5 vezes o município de Irecê, Ricardo, territorialmente, né? Dá mais de 2 vezes o seu município do Lapão, que é um município muito desenvolvido, e que tem 40 quilômetros de costa marítima, de orla, uma praia, onde já se viu uma praia com 40 quilômetros de extensão. Então, quer dizer, essa fauna toda, a fauna não, a flora, porque a fauna, os animais, a gente não consegue ver, mas a flora a gente consegue ver, essa Mata Atlântica, as reservas de mata. Então, quem está chegando pela primeira vez tem que falar pouco. Primeiro, eu estou visitando, acompanhando o Ricardo, eu não estou conhecendo, porque para conhecer um município de mais de 1.300 quilômetros quadrados, com esse potencial marítimo todo, com esse potencial turístico todo, e, ao mesmo tempo, precisando de um check-up geral, precisando de uma restauração, precisando de reconstituir o seu festival do caranguejo, porque não é à toa que aqui tem o título do caranguejo, precisando dar uma levantada na autoestima desse povo, Ricardo, deputado estadual, e Zé das Virgens, integrante do mandato do deputado Ricardo Rodrigues, um assessor, um colaborador. Eu brincava na campanha, eu dizia que eu era um pequeno rio, que não estava seco, e estava me interligando ao outro rio para a gente fazer um grande rio e dar no que está dando. Portanto, Ricardo e eu estamos aqui, Rony, estamos aqui, Cacá, estamos aqui, todos os vereadores, Isa Ramalho da Pai, Isa Ramalho da Pai, Cleonildo, Nizão, o Lesseps não está presente, mas foi bastante citado, eu faço também aqui uma saudação, e Cosminho. Cosminho, você tem razão, toda caminhada começa no primeiro passo. E você, Rony, você, eu destaquei que você disse o seguinte: a emoção tomou conta de mim. Eu sei o que é que você quer dizer com isso, pela sua história, você me falou muito da sua mãe. E você, ao lado de Cacá, ao lado desse grupo, eu quero aqui testemunhar. Eu não tenho muito o que ajudar vocês. Talvez, intelectualmente, talvez, quem está de fora vê melhor, né? Eu, na minha experiência toda de vida dedicada à vida pública, quando eu puder ajudar, em nome do deputado Ricardo Rodrigues, nós vamos estar juntos para ajudar reinventar Canavieiras. Essa cidade que tem, esse município que tem história, que tem história. Aqui não há referência só do sul da Bahia, da região cacaueira, da Costa do Cacau. É uma referência do Brasil, é uma referência do mundo, quando se trata de pesca esportiva. Portanto, eu quero aqui não lançar, porque quem vai lançar são vocês, mas estou aqui para testemunhar, avalizar e apoiar, no que tiver a nossa competência, a pré-candidatura de Rony, de Cacá, ou qualquer um, homem ou mulher, deste grupo que venha unificar e fazer valer.
juntos por Canavieiras é bem melhor. Muito obrigado. Valeu. Valeu, muito obrigado, ex-deputado estadual, ex-prefeito de Irecê, José das Virgens, pela palavra de apoio, pela mensagem e por estar junto neste grupo, juntos por uma Canavieiras melhor. E agora, nesse momento, nós vamos convidar para que possa falar também com todos. E eu quero aqui mandar um abraço a todas as professoras, ao pessoal que representa os agentes comunitários de saúde, aos agentes de endemias, às nossas domésticas, às nossas garis, às nossas trabalhadoras, a todas as servidoras do município, a todas as pessoas que fazem parte da história desta cidade, a todos que trabalham nos mais diversos setores, no artesanato, dos eventos, aos amigos todos que fazem trabalhos na praia, com as cabanas, os garçons, as garçonetes, aos vendedores ambulantes, aos catadores de latinha, ao pessoal de todas as bandas, aos músicos, ao pessoal da fanfarra, da charanga, a todos que fazem parte da história dessa cidade, o nosso boa noite, o nosso muito obrigado a vocês todos que nos assistem. Vamos agora ouvir com muita alegria, com muita satisfação, que eu venho a esta casa para poder anunciar e chamar este homem que, com a história política que tem, se credencia para cada vez mais avançar nos postos da política municipal e, quem sabe, outros postos da política na nossa República. Com a grande passagem como trabalhador, como servidor de empresa da família Carleto, como cobrador, mas também como morador de uma região rural, como morador de uma região conhecida como toda Transoricana, com a sua experiência de homem público, com a sua experiência de 6 mandatos de vereador, com a sua experiência de estar pela segunda vez presidindo este poder. E imagine os senhores de que chegar a esta casa de ser vereador em um único mandato já há uma grande dificuldade. Imagine a você que nos acompanha ao vivo e a você que nos assiste neste momento, alcançar 6 mandatos consecutivos, chegar ao Legislativo Municipal, como mandar o poder maior da República Municipal, que se chama Legislativo, e a gente faz toda esta força de chamamento para dizer de que ele não só conseguiu eleger-se com o apoio dos seus pais pela segunda vez presidente do Legislativo, como também teve participação importante na eleição de outros presidentes que chegaram a esta casa, e como uma pessoa que acompanha a política municipal de Canavieiras, posso dizer que também sei de quantas vezes este líder político ajudou a colocar na mesa desta casa como presidente, baseado na sua força de articulação, na sua sabedoria, naquele homem do campo da zona rural, tido como muitas pessoas, como o pequeno grande gigante, homem de fé, homem de trabalho, poderia até ser chamado de Cacá Carleto, dada a sua convivência de mais de 30 anos com a família Carleto. É por isso que esta família de grande progresso na Bahia confia a este homem, e Canavieiras confiou vários e vários mandatos. Vamos ouvir agora o pequeno gigante, amigo da cidade e do interior, das associações, amigo de todos os trabalhadores, o grande amigo de todos nós, e por que não falar, o homem do forró, o homem do arraiá, o homem que sempre fez as festas da zona rural acontecer com muita alegria, e tenho certeza que Oricana e toda a zona rural sente falta e saudade daqueles grandes São Joões, daquelas grandes festas juninas, daquelas as grandes realizações, mas tudo isso pode voltar, porque ele está aqui para dizer: estou junto por uma Canavieiras melhor. Cacá Guimarães.
É como falou o vereador Rony, né, Rony? A emoção toma conta, não é isso? Mas a gente não poderia deixar de agradecer a Deus, né? A minha família, né? A todos os amigos. Eu vou encurtar o negócio, a todos vocês. Eu quero aqui agradecer a todos vocês que estão aqui. A fanfarra, quero saudar aí a assistência na pessoa. Eu sei, olha, o negócio já deu certo, viu, Rony? Eu estou vendo Marcelo e Lorena ali, minha colega de faculdade, né, aqui presente nessa casa, já deu certo. A todos vocês, muito obrigado, que Deus abençoe a cada um de vocês. A você, deputado, foi a você, uma pessoa simples, que desde o primeiro momento que Rony me apresentou, você ouviu que você é uma pessoa simples, você é uma pessoa que gosta de gente. E eu gosto de pessoa que gosta de gente. Mas não poderia deixar também aqui de agradecer que não pôde estar presente, por motivo, né, já foi colocado aqui, do avião que deu uma pânica, Ronaldo Carleto e Neto Carleto, que estaria aqui hoje, né, parceiro esse meu, como falou Paulo José, há quase 40 anos. Tem 37 anos que acompanha essa família, né? E eu, Rony, quando o Paulo José falou assim, que eu acompanho essa família, eu fazer igual eu faço com o assessor lá. Cadê minha herança que eu não tenho? Eu vou querer minha herança. Entendeu? Então, gente, brincadeira à parte, mas quero aqui agradecer, né? E também, gente, eu quero aqui agradecer a você, Creonildo. A você, Cosme, a você, Nizão, esse homem que o pessoal fala brabo, mas não, homem é muito bom esse homem, homem direito, homem de fibra. A você, Isa, para falar todo mundo, você, a você, Rony, baixinho, mas homem no que fala, honesto, trabalhador, a Lecep que não está aqui presente. A todos vocês, eu quero aqui pedir a Deus por a vida de cada um de vocês. Pelo fato de nós estar dando o pontapé inicial. E está dando o pontapé que nunca houve isso aqui. Eu estou com 22, passou de 22 anos, na vida pública, eu nunca vi Zé. Nunca vi uma união dessa. Já nasci com 7 vereadores. A maior união que esteve, eu levei para um palanque, onde minha amiga Dalva estava, levemos 6 vereadores, papai um prefeito, que quase dá errado para a gente. Mas graças a Deus que Deus é bom. E aí, gente, mas nós vamos estar juntos. Não vamos abrir. E vou mandar um recado para todos os líderes políticos, para todas aquelas pessoas boas, para todas aquelas pessoas que querem o bem de Canavieiras, que têm compromisso com Canavieiras, que querem tirar Canavieiras dessa miséria que está aí, dessa desgraça que está aí, gente. Pelo amor de Deus, vamos tirar. Chegou a hora. Canavieiras não aguenta mais. Não aguenta mais. E a saída já chegou, que é esse grupo. Seja qual for o candidato. Seja se for eu, se for Rony, se for Creonildo, se for outra pessoa também que possa estar lá fora, que vê se integrar esse grupo. Que for pessoas direitas, pessoa honesta, pode vir. O grupo vai estar aberto. Aquelas pessoas boas, que têm compromisso, que têm visão política, que gosta de povo, que gosta de gente, venha nos reforçar. Venha, venha. Mas também, gente, nesse pouco tempo que eu tenho aqui, nas minhas palavras, não poderia deixar o vereador Cosme, Creonildo, Rony, Nizão, Isa, não poderia deixar de que não deu para estar presente do ex-prefeito Zário Loureiro, que já faz parte desse grupo. Que já faz parte desse grupo, que para começo dessa presidência da Câmara, quando esse grupo nasceu, Rony, quando, pela sua palavra, pela palavra de Creonildo, pela palavra de Lecep, pela palavra da vereadora Isa, pela palavra desse vereador Nizão e você, Corne, nasceu esse grupo na presidência da Casa, que nós fizemos a presidência da Casa contra todos que é contra Canavieiras. E nós fomos aqui. E eu quero destacar também o nome de Zário, que fez parte dessa caminhada.
quer parabenizar por fazer parte desse grupo. E seja qual for o candidato, pode ter certeza que vamos estar juntos. Vamos lutar. Vamos lutar. Acabou. Acabou meu tempo, mas acabou mau gestor. Perversos por canavieiras. Seus hipócritas. Seus mentirosos. Vocês que não gostam de canavieiras. Acabou seu tempo. Acabou a tapa de maldito. Porque agora nós somos um grupo. Nós somos um grupo político com responsabilidade e que vai ter compromisso com o canavieiro. E que Deus abençoe a cada um de vocês. Meus parabéns a todos. Juntos por uma Canavieiras melhor. Aí ouvimos, portanto, o vereador presidente da Câmara Municipal, Cacá Guimarães, ou, se quiserem, Cacá Carleto. Nesse momento, agora, convido aí a equipe de som, áudio, que nos dá, né, esse prazer de estar trabalhando com vocês essa noite, João e toda a sua equipe. Antes também, mandar um abraço para Augusto, Belisário e Elias, que cuidam das redes sociais da Câmara, Rei da Barbearia, Barbshop, José Silva, pintor, Ramon Fernandes, abraço, meu amigo Ramon Fernandes, filósofo, Ramon Fernandes, também Rutenberg Galvão, professor físico, professor de física, química, Rutenberg Galvão, e também fabricante de cerveja artesanal. Doutor Alberto, advogado, e a todos, muito obrigado, né, pela presença. Vamos então agora, antes do nosso próximo orador, eu quero convidar todos para que possam assistir ao vídeo que o deputado federal Neto Carleto gravou e enviou para a gente agora. Vamos então à exibição desse vídeo. Olá, minha gente. Devido aos problemas hoje ocorridos em nossa aeronave, não pude estar aí presente com cada um de vocês em Canavieiras, essa cidade que eu tenho um carinho e uma consideração muito grande. Mas estou muito feliz hoje por vocês estarem realizando esse evento em prol do povo de Canavieiras, pensando no futuro melhor para essa cidade. Eu não tenho dúvidas que a união desses 7 vereadores vai, sem sombra de dúvidas, trazer uma esperança para essa cidade de dias melhores. Por isso eu quero dizer a vocês que podem sempre contar com o deputado federal Neto Carleto para que a gente possa junto construir uma cidade com mais progresso e mais desenvolvimento. Vou estar lá em Brasília trabalhando dia a dia para que a gente possa ajudar essa cidade a crescer mais a cada dia, a se desenvolver mais a cada dia. Já estive aí nesse município em diversas oportunidades, juntamente com o vereador Cacá, com demais vereadores que fazem parte do nosso projeto político. Quero aqui também deixar um abraço do ex-deputado Ronaldo Carleto, hoje presidente estadual do Avante, que com certeza também vai fazer parte dessa composição que vai fazer com que Canavieiras possa se tornar uma referência não só para essa região, mas para toda a Bahia e todo o Brasil. Contem sempre comigo e vamos em frente. Muito obrigado, Neto Carleto, deputado federal e também presidente do Progressistas Jovem no Brasil. Inclusive, uma chamada está sendo veiculada já nos canais de TV, em que Neto Carleto fala da importância da juventude, da importância dos jovens estarem na política partidária. Quero aqui também mandar um abraço a vocês todos aí, o doutor Durval, está aí presente, advogado Durval. Muito obrigado pela presença nessa noite, nesse encontro especial pela democracia. Partidos Avante 70, Progressistas, PSD e Solidariedade. E antes de chamar o nosso próximo orador, eu gostaria aqui, né, de falar também da nossa necessidade de lutar cada vez mais por Canavieiras. Eu que também faço parte da comunidade de Canavieiras, hoje também como cidadão da cidade de Camacã, quando recebi o título de cidadão camacanense, com muito orgulho, aprovado à unanimidade pelos vereadores daquela cidade e de toda essa região, e viajando por todos esses lugares, trabalhando na cobertura das festas, na apresentação dos shows. Me dá uma tristeza muitas vezes, inclusive este ano, quando eu percebi, ao chegar em Pau Brasil, fui trabalhar em Pau Brasil para apresentar os shows, os artistas, mas me veio do outro lado uma tristeza em saber que Pau Brasil já foi distrito de Canavieiras, a antiga Santa Rosa. Pau Brasil, cidade pequena, cidade com arrecadação
bem menor do que esse município, fez uma grande festa, fez uma grande micareta em abril pela passagem dos seus 36 anos. Então, fica aí o meu registro da cidade de Pau Brasil, prefeita Babi, que faz um grande trabalho. Então, Pau Brasil já foi distrito de Canavieiras, fez uma grande festa. Aí eu olhei para Canavieiras, busquei programação e não achei. Fui trabalhar em Mascote. Mascote também foi distrito de Canavieiras. Faz festa, faz eventos e certamente tem aí os seus problemas muito menores do que Canavieiras. E aí eu olho para Canavieiras, não vi programação nos seus 132 anos. Fui trabalhar na festa de Arataca, que não foi distrito de Canavieiras, pertenceu ao município de Ilhéus, mas uma cidadezinha com pouco mais de 10 mil habitantes, fez uma grande festa com grandes artistas de nome nacional. Inclusive no distrito levou Pablo e tantos outros artistas. Aí eu fui trabalhar na cidade de Santa Luzia. Santa Luzia, deputado, também foi distrito de Canavieiras. Santa Luzia acabou de fazer uma grande festa com realização de obras, com salários em dia, enfim, com todos os seus problemas sendo resolvidos pelo prefeito Fernando Brito, aí faz uma grande festa, né? Santa Luzia, repito, foi distrito da cidade de Canavieiras e fez uma grande festa. Olhei para trás, olhei para o lado e não vi programação na cidade de Canavieiras. Aí você vai para outras cidades pequenas aqui na região, a gente vê a realização das festas, dos eventos, que fortalecem. Festa é bom para o comércio, festa ajuda as pessoas que trabalham, desde a manicure, ao catador de latinha, ao dono de hotel, aos grandes comerciantes. Então isso, quando a gente olha para cá, vê com grande tristeza o que está acontecendo. É por isso que eu acredito neste grupo, Juntos por uma Canavieiras Melhor. A gente vai para Jussari, cidade pequena também, fazendo as suas grandes festas, seus grandes eventos, as suas grandes realizações. Camacan também foi distrito de Canavieiras. Camacan fez grandes shows, grandes festas, e já está se preparando para uma grande festa. Camacan, repito, foi distrito de Canavieiras. Então, você que me assiste em casa, saibam desses testemunhos que dou a vocês neste momento e a vocês presentes, para que possam abrir os olhos e lutar por uma Canavieiras Melhor, uma Canavieiras Melhor para cada um de nós. E é por isso que a formação deste grupo, Juntos por uma Canavieiras Melhor, traz como convidado especial alguém também com uma importância política baiana muito grande, experiência de ter governado a cidade lá da região da Chapada de Diamantina, Lapão. Lapão, próxima a Iherê, próxima à Chapada Diamantina, governou o município por 4 mandatos, com suas contas sanadas, com todos os seus problemas resolvidos. Claro, não se pode resolver tudo, mas muito ele fez, tanto que ganhou 4 mandatos de prefeito, ganhou o mandato de vice-prefeito, e agora está na Assembleia Legislativa da Bahia. É por isso que o grupo Juntos por uma Canavieiras Melhor cresce forte, nasce forte e vai buscar, na experiência de um homem testado e aprovado 4 vezes prefeito, deputado estadual, com mais de 50 mil votos. Por isso, o grupo Juntos por Canavieiras Melhor terá não só um deputado, como terá um assessor, terá um orientador, terá alguém que poderá trazer a sua experiência, trazer o seu apoio e dizer: Canavieiras, aqui estou com um grupo Juntos por uma Canavieiras Melhor. Vamos ouvir com muita alegria o deputado estadual Rodrigues, Ricardo Rodrigues. Boa noite. Eu quero dizer da minha alegria aqui na cidade de Canavieiras. Eu que tive a oportunidade
de ser prefeito da minha terra, da minha querida Lapão, por 4 mandatos e 1 mandato de vice-prefeito. Quer dizer a vocês, quando eu iniciei na minha caminhada política, eu era, Rony e Cacá, 100% gago, até os 22 anos, quando eu fui convidado a primeira vez para ser candidato a vice-prefeito. E eu sou de uma família de 5 irmãos homens, e eu que fui escolhido. E quando eu fui escolhido, eu acho que levei uns 30 minutos para falar que só aceitava ser candidato se fosse para não falar. E levei mais 30 minutos para pedir 8 dias para dar resposta. E depois de 8 dias, eu passei 8 dias com diarreia. Um pai político, que gostava da política, com a preocupação de falar. Como é que uma pessoa até 22 anos, até para me arrumar uma namorada, até minha esposa, eu tenho que pedir alguém para me dar assessoria, para deixar tudo certo, para quando chegar só beijar. E aí, depois de 8 dias, foi o momento de dar a decisão. E eu, kikiki, kakaká, kikiki, kakaká, kikiki. E na conversa eu falava que só aceitava ser candidato, fosse para não falar. Alguns amigos falavam, não, você só precisa falar na sede e mais em 2 territórios. E eu falava que não falava em lugar nenhum. Aí viram que não tinha jeito e decidiram que fosse candidato a vice sem falar. Beleza. Em uma bela caminhada, a primeira caminhada, daqui a pouco nós paramos na rua, que eu sou um dos pioneiros na agricultura irrigada. Comecei a trabalhar na irrigação com 18 anos, com regador de mão, plantando cenouras, beterraba, um alfacezinho para vender na feira, para poder tomar o quisuque. E nessa primeira caminhada, parou em uma rua, na minha gerente da minha irrigação, que ela ia ser candidata a vereadora. Quando parou na rua, vamos ouvir o vice-prefeito. Para que fizeram isso? Eu esqueci o nome da rua, esqueci o nome da minha gerente, não sei o que foi nada. E aí o povo batendo palma, é assim mesmo e tal, e vamos na caminhada, não falei nada. E aí falou, moço, esse vice tem que ser sem falar mesmo, porque ele não sabe falar, ele é gago demais. No final da caminhada, o último comício, como estava certo que eu não ia falar, aí, agora vamos ouvir o vice-prefeito. Kikiki, kakaká, kikiki. Esse aqui é bom. Daqui a pouco o vice-prefeito foi bom sem falar nada. E aí foi. Depois de 4 anos, o meu candidato a prefeito da época perdeu, acho que eu era gago demais, não tinha como ganhar. Depois de 4 anos, eu fui convidado para ser o candidato a prefeito. Falei, agora a coisa esquentou. Vice não falava. Agora, prefeito tem que falar. E eu gosto da política, está no sangue, é de família. Aí eu vou aceitar. E agora não tem jeito. Diz que gago é bom para cantar. Eu falei, eu sou péssimo para cantar. E gago, pior. E vamos falar, vamos lá. Aceitei a candidatura. Daqui a pouco eu entendi. Eu falei, eu vou falar sem ninguém entender. Falar rápido. Como o povo está querendo que eu seja o candidato, e o município, na época, passava grande dificuldade. Talvez estão como aqui. E aí eu falei, se o povo quiser mudar mesmo, vai mudar com o Ricardo Gago sem saber falar. E como o prefeito ia falar, que o povo, o candidato a prefeito falou o quê? Nada, mas ele é bom. E aí, foi eleito prefeito pela primeira vez. E eu digo o seguinte, eu reconheço que eu nunca fui o mais capacitado. Mas pelas palavras da minha amiga Dalva, Deus me capacitou a cada dia. Deixei até de ser menos gago. Se me apertar, a gagueira chega. Sou menos gago. Assumimos o município com muitas dificuldades. E eu quero dizer que Deus foi me capacitando a cada dia e nós conseguimos fazer um grande mandato. E eu fui reeleito prefeito. Tinha sido eleito com 1.000 votos de frente, fui reeleito com 4.700
o voto de frente na minha reeleição. Consegui eleger o meu sucessor, que tinha perdido 4 eleições. Tinha perdido 3 de prefeito e 1 de deputado. E eu apoiei esse candidato porque era o sonho do meu pai e de todo o grupo político. E consegui eleger. Muita dificuldade, conseguimos eleger. E depois eu fui vice dele para poder se reeleger. E depois eu retornei à prefeitura, mais uma vez. E consegui me reeleger mais uma vez. E aquele candidato tinha perdido 4 eleições, que eu consegui colocar ele prefeito, e depois eu fui o vice para poder reelegê-lo, ele rompeu comigo. Foi para a oposição. E eu passei 8 anos do meu mandato dizendo que ele era o bom, era o cara. E tudo que acontecia em Lapão é porque ele que me ajudava. E ele foi prefeito por 8 anos, eu passei e continuei falando que ele era bom. E depois que ele rompeu comigo, eu fui em Salvador, falei com o senador Otto, o senador Coronel, falei, eu não vou ser candidato à reeleição, não, porque o ex-prefeito rompeu comigo, e ele é quem fundou esse grupo político, e eu não tenho como disputar com ele, eu vou disputar uma eleição perdida. Aí ele falou assim, vamos no marqueteiro ali, porque o marqueteiro vai conversar com você e vai dar as dicas. Aí nós fomos conversar com o marqueteiro, contei toda a história, ele falou, Otto e Coronel, vai ser difícil reverter o quadro, porque o ex-prefeito foi bom e Ricardo passou o tempo todo querendo fazer ele prefeito e elogiou esse tempo todo. É difícil a eleição, é impossível, mas só tem um jeito. Como o povo não gosta de traidor, de infiel, vamos nessa linha. Eu quero que Ricardo, ser prefeito, chegue lá num evento e fala que o ex-prefeito é traidor infiel. Porque o povo não gosta de ninguém que seja traidor infiel, principalmente na política. Aí eu fiz isso. Quando eu fiz isso, ele falava, se ele morder a corda, vai dar certo. E aí o cara mordeu a corda. Passou o tempo todo falando que não era traidor infiel. E quando ele falava, o povo colocava a música da nossa saudosa Marília Mendonça, infiel. Aí ele saía correndo com medo. E daqui a pouco ele disputou contra mim, juntou com a oposição, e eu mais uma vez fui eleito prefeito da minha terra. Eu quero dizer que ao longo do tempo, eu iniciei o primeiro mandato com 72% de aprovação e terminei meu último mandato com 94,7% de aprovação popular. Pelo ponto de político, tem que montar uma boa equipe. E o segundo ponto, tem que gostar de gente. E o terceiro ponto, a prefeitura não pode ser a fonte de renda de nenhum político. Minha fonte de renda é o meu trabalho, é o meu suor, é a minha irrigação. Só assim dá certo. E nessa caminhada, as pessoas pediram para mim ser candidato para deputado estadual. Na cidade pequena, como Canavieiras, 27 mil habitantes. E eu, na pandemia, o Covid-19, eu contraí o Covid-19 no dia da comemoração da vitória do nosso prefeito. E cheguei, saí de Irecê, de UTI aérea, fui para Salvador, fui para o Hospital da Bahia, saí de Irecê com 25% do pulmão comprometido, cheguei em Salvador, estava com 50%, no dia seguinte estava com 75%, depois eu fui transferido do Hospital da Bahia para o Hospital São Rafael, que tinha mais know-how, tinha mais expertise no Covid. Cheguei no quinto dia, estava com 90% do pulmão comprometido, estava respirando a base de oxigênio, com 30 litros de oxigênio para respirar. A saturação mínima é 94, estava com 62. E chegou no final de tarde, início de noite, a equipe médica, chegou na minha UTI, você está lúcido, mas a infecção está generalizando. Chegou na UTI e falou, seu Ricardo, vamos ter que lhe entubar para garantir sua sobrevivência. E eu, com muito medo, olhei para o médico, a equipe médica, e falei, doutor, mas disse que 10 que entuba, 9 morrem. Mas você não vai morrer, não. Vamos lhe entubar para garantir sua sobrevivência. Eu falei, seja o que Deus quiser. Aí ele foi lá dentro, chamou a enfermeira,
A enfermeira veio fazer a sedação para fazer o procedimento. Quando ela veio fazer a sedação, faltou a seringa ou foi o medicamento. Ela foi pegar. Quando ela foi pegar, ela desencontrou do médico. Aí veio um médico, a equipe médica, achando que eu estava sedado para fazer o procedimento. Quando chegou de frente à minha UTI, eu de olho fechado, orando, pedindo a Deus para não deixar ir embora, ele teve a infelicidade, a felicidade, falou, um colega falou para o outro colega médico, falou, a situação de seu Ricardo é tão difícil que eu acho que ele não amanhece o dia. E eu ouvi. Quando falou isso, o choro bateu, muito forte, e eu peguei na maca da UTI, olhei para os dois médicos à minha frente, com alto e bom som, com muita fé. Eu sou homem de fé. Peguei na maca da UTI e falei, o senhor, eu estou desenganado pela ciência, mas pelo senhor não estou, não. Não me deixe embora, não. Eu estou aqui hoje contando história. Fiquei 28 dias na UTI e estou aqui hoje contando essa história. Com isso, eu quero dizer que Deus tem um propósito em nossa vida. E Deus tem um propósito para essa cidade. E eu vim aqui hoje, essa união de vocês, dos 7 vereadores, eu vou voltar aqui na campanha e vou voltar aqui depois do dia 2 de outubro para comemorar a maior vitória de Canavieira, um vereador assumindo a prefeitura dessa terra. Quero saudar o vereador Creonildo, vereador Nizão, vereador Cosminho, vereador Isa Ramalho, vereador Sepp, que está, não está bem de saúde, que Deus dê muita saúde, o vereador Cacá, o presidente dessa casa, e parabéns, e vocês foram no meu gabinete, e eu fiquei muito feliz da união de vocês. Sem vaidade, nós queremos ganhar a prefeitura para fazer um bom trabalho, e o nome que foi escolhido, nós vamos estar todos abraçados nessa causa. Meu amigo Rony, cheguei aqui através do meu amigo Marcondes, saía a 1.000 quilômetros de carro, estava como candidato, vou lá, conheci um amigo lá no sul da Bahia, em Canavieiras, eu que fui prefeito na época de Paulo Souto, sou esposa daqui, eu estive aqui pertinho, eu vou lá. Quando cheguei lá, meu amigo Marconi, encontrei com essa figura. Conversamos pouco tempo. Falei, eu tenho que ir para Salvador. Mas eu gostei da sua conversa. E eu vou lhe apoiar. Eu quero dizer, Rony, que os votos que eu recebi nessa terra, eu vou honrar todos eles. Eu quero dizer a você que na minha caminhada como deputado estadual, eu andei nos 4 cantos da Bahia junto com meu amigo Zé das Virgens, levando a minha história. E aqui vocês votaram com a minha história. Só tive a oportunidade de conversar com você e com o Marconi. Eu não tive a oportunidade de conversar com as pessoas. Vocês votaram pela minha história. E essa história eu vou saber honrar. Você é um político presente. Que muitos políticos recebem o voto e desaparecem. Aparece depois de 4 anos. Eu quero dizer a todos vocês, a partir de hoje, eu vou estar disponível toda hora que eu for chamado aqui em Canavieiras. Pode contar comigo. E o nosso gabinete, a partir de hoje, não vai estar à disposição, já falei com vocês, não só de Rony, de toda a Câmara Municipal, meu gabinete vai estar de portas abertas para atender todas as reivindicações em prol desse município. É assim que eu acredito na política. E já quero marcar com o senador da República, meu amigo, meu irmão, Otto Alencar, levar esse grupo político e pedir o apoio do senador Otto Alencar para engajar nessa luta, para que nós possamos assumir esse município. O mestre de cerimônia, meu amigo Paulo Sérgio, Paulo José, mato o homem, troca o nome. É porque tem dois Paulo José, tem doutor Paulo José, e doutor Paulo Sérgio, Paulo José, ele já fez a biografia de todos os vereadores, ser diferenciado, parabéns pelo seu trabalho, eu estou muito feliz aqui nessa cidade. Doutor Tiago, muito obrigado. Doutor Paulo Sérgio, a todos os servidores dessa casa,
quero agradecer a recepção, a banda Fanfarra, que vem abrilhantar, né, com as músicas bonitas, abrilhantar a nossa festa. Muito obrigado a todos vocês. E dizer a todos vocês, vereadores, eu aqui mais é visitando, vendo a beleza de Canavieiras, falei, Zé, estou vindo hoje agradecer, porque eu sou de uma família de gratidão. Quem tem gratidão tem tudo na vida. Vocês fizeram parte da conquista do nosso mandato de deputado estadual e estou vindo aqui hoje agradecer. Estou fazendo isso em toda a Bahia. Fui lá no Neocris da Cunha, também não tinha ido na campanha, fui agradecer, deixei meu contato com todas as pessoas. A pessoa falou, ó, é a primeira vez que estou vendo um político agradecer os votos. A semana passada eu estava em Santa Rita de Cássia, tive 248 votos, e eu fui lá, um deputado foi lá, eu fui lá numa festa da cidade, agradecer os votos, e vou fazer isso na Bahia inteira, porque eu gosto do que eu faço, porque eu gosto de gente, porque esse apoio de vocês eu posso pagar com trabalho. Eu quero colocar o meu gabinete à inteira disposição. E vinha conversando com o Zé das Vixes, a beleza, uma cidade 132 anos de existência, de emancipação política, mais de quase 200 anos de existência. E uma beleza dessa, um potencial tão grande como esse, o turismo. Eu tenho certeza que esse grupo político vai voltar o que era Canavieira, com apoio do governo do estadual, governo federal, com apoio do Ronaldo Carleto, do deputado estadual, o pai, o neto Carleto, que está vindo até, e veio até apoiar, e veio pela porta da frente, veio apoiar o governo Jerônimo, através do Partido Avante. Deixa um abraço aí, você que é filho adotivo, né, cara? Filho adotivo dos Carleto, deixa um abraço aí, vou lá. Eu conversei com o Ronaldo, vou lá ver o neto Carleto, vamos lá em Brasília também, no gabinete dele, pedir, nos unir para pedir o apoio para essa comunidade, comunidade de potencial grande, pesqueira, no turismo. E dizer que na nossa região, eu estava vendo aqui o mestre cerimônia, na nossa região, todas as cidades comemora uma data importante da sua cidade. A minha cidade é a festa da cenoura e o carnaval. O carnaval do Lapão é o maior carnaval do interior baiano, no interior. O Bel Marques, quando estava saindo do Chiclete de Banana, quando estava despedindo, foi despedido no interior em Lapão. Lapão. Lá Lapão já teve, nós tivemos, ó, Tarão de Cigano, Gustavo Lima, Safadão, Bel Marques, Léo Santana, uma cidade pequena do tamanho de Canavieira. E eu vejo Canavieira com um potencial tão grande, tão grande. Não poder realizar uma festa tão grande aqui nessa cidade. E eu tenho certeza e já vou fazer um compromisso como deputado estadual. Quando esse time assumir a prefeitura de Canavieira, a minha participação na festa aqui pode contar com esse apoio. Só para você ter uma ideia, como deputado estadual, eu já ajudei os municípios da região que têm me apoiado, Irecê vai fazer o maior São João da Bahia, é da região. Eu consegui R$800 mil para apoiar o São João lá da cidade de Irecê. A cidade pequena de Barro Alto faz também o São João, eu consegui R$500 mil. Consegui R$500 mil para a cidade de Mulugu do Morro e consegui R$1.200.000 para a cidade de Lapão, minha terra. Ainda não tenho emenda de deputado estadual, mas tenho a minha amizade, tenho a minha experiência. Eu quero hipotecar aqui a minha emenda de deputado estadual para o futuro prefeito de Canavieira, para que nós possamos fazer essa grande festa, resgatar essa festa que é uma tradição dessa terra. Pode contar com o nosso apoio. Então, eu quero dizer a todos vocês, porque aqui a festa do caranguejo era, eu conhecia, muito famosa a festa do caranguejo, que era conhecida mundialmente. O caranguejo que é, né, uma das culturas de vocês, né, fonte de renda de vocês, da pesca, agricultura. E eu tenho até, Zé, e vocês, vereadores, eu faço parte da Comissão de Agricultura da Assembleia Legislativa. Eu sou vice-presidente da Comissão de Agricultura. E a Comissão de Agricultura foi um requerimento nosso, que eu sou do interior. Eu venho da cidade pequena.
Aí eu falei com os colegas deputados, ó, está vindo para cá um deputado com sentimento municipalista. Uma pessoa que veio do interior, que sabe o que é a dificuldade do nosso povo. E aqui, nessa comissão, nós não podemos ficar aqui no ar-condicionado discutindo a agricultura da Bahia. Nós temos que sair do ar-condicionado. Eu vou fazer o requerimento a essa comissão para que essa comissão venha sair para visitar todas as regiões, debater com o nosso povo, saber a realidade de cada região. E foi aprovado esse requerimento. E nós já saímos, a primeira reunião, audiência pública, foi em IDC. Nós estivemos lá com 8 deputados. E todos os requerimentos já foram encaminhados para os órgãos, quer seja do governo do Estado, quer seja para o governo federal. Essa semana, nós juntamos, nós unimos a Comissão de Agricultura e a Comissão de Infraestrutura. Nós vamos estar aqui em Mucugê, quinta e sexta-feira, com 12 deputados e 4 secretários de Estado, discutindo a região, a dificuldade da região. E não vai ser diferente com essa região. Vamos vir aqui nessa região, discutir a realidade de vocês. Teve uma audiência pública lá, a respeito do cacau, a importação do cacau, e né, os produtores preocupados com toda a situação da doença, das pragas, e nós marcamos para vir aqui na região, conhecer a realidade da região, e a Comissão de Agricultura, vamos estar aqui visitando a região de vocês. Então, eu quero dizer mesmo da minha alegria, a minha palavra a vocês é de gratidão. Gratidão só paga com gratidão. Vamos estar trabalhando para ver uma canavieira melhor. E essa união de vocês, pode ter certeza, não tenho dúvida que o futuro prefeito de Canavieira vai sair da Câmara Municipal de Vereadores. Quer seja Cacá ou quer seja Rony, com o nosso apoio, com o apoio de Otto Alencar e do governador Jerônimo Rodrigues. Muito obrigado. Valeu, muito obrigado, deputado Ricardo Rodrigues, pelas palavras, pelo histórico, por ter trazido a sua força política. Valeu, Sambão! Valeu pelo trabalho, esses músicos maravilhosos. Então, muito obrigado pelas palavras, parabéns, deputado Ricardo Rodrigues, né, pelo histórico, pelo testemunho que nos trouxe, né, de fé, de gratidão, mostrando que é um grande vitorioso na vida pessoal e na vida política, com 4 mandatos de prefeito, uma de vice-prefeito, de deputado estadual. Como vocês viram, o homem foi traído, o homem venceu. E como vocês observaram, no histórico do que ele falou aí, o grupo Juntos por uma Canavieiras Melhor começou muito bem, porque o homem é pé quente. O homem é pé quente, viu? O homem venceu 4 eleições, venceu o traidor, retornou, homem rejeitado pelas urnas de lá de Lapão. Quando ele colocou a mão, o homem foi prefeito. Então, Juntos por uma Canavieiras Melhor, está com um deputado trabalhador, simples, humilde, um pé quente que está junto conosco. Deputado, inclusive até o senhor falou das questões aí, dos grandes eventos que o senhor como prefeito fez e agora como deputado está levando para os municípios. Canavieiras fica muito feliz com a sua declaração de apoio, com o seu compromisso de enxergando a prefeitura desta cidade. Qualquer um desses políticos que estão formando esse grupo, voltaremos a ter os grandes eventos que beneficiam a toda a cidade, beneficia desde o pequeno comerciante até o grande comerciante. Deputado, para encerrar aqui, o senhor tem uma ideia, Canavieiras foi palco de 3 novelas globais. A Globo gravou aqui a novela Renascer, gravou a novela Porto dos Milagres e gravou também a novela, o remake da novela Gabriela. Para o senhor ver aí a importância dessa cidade, capital do caranguejo, com lindas praias, a terra das areias brancas. Nós vamos chegando ao final desse cerimonial, colocando também à disposição o nosso blog Paulo José, o nosso Instagram, que é o FV Paulo José, e também as emissoras de rádio da região, a Gabriela FM de Ilhéus, Sonic FM de Itabuna, Baianão FM de Porto Seguro,
Ribeiro, Estúdio FM aqui, que a gente faz parte também do quadro jornalístico dessas emissoras de Ilhéus, Itabuna, Porto Seguro e da TVC Digital, como também faço a apresentação de jornalístico na TV Digital de Potiraguá, região de Itapetinga. Então, coloco também à disposição o nosso trabalho para ajudar canavieiras a poder crescer, se desenvolver e coloco-me também à disposição deste grupo, Juntos por uma Canavieiras Melhor. Vamos ter aí um coffee break para vocês que estão presentes, um lanchinho para que vocês possam experimentar as delícias que a casa tem para oferecer, mas nesse momento a gente agradece a todos vocês que estiveram presentes, que abraçaram e que atenderam ao convite e que outras reuniões, que outros encontros, que outras oportunidades nós teremos de estarmos juntos aqui com o deputado Ricardo Rodrigues, com José das Virgens, com Otto Alencar, com Ronaldo Carleto, com Neto Carleto, com Pancadinha, com Avante, com Progressistas, com o PSD e com Solidariedade e em especial com o povo desta cidade. A todos o nosso muito obrigado e vamos ao hino de Canavieiras. Uma boa noite e que Deus nos abençoe. Então vamos agora ao momento aí de participar do...